arrocha, arrocha, arrocha que ela gosta. Dedinho na boquinha, faz arrocha. Arrocha, arrocha. Minha cone. Oi, mano. Oi. Oi. Minha cone. Um timone. É o quê? Um timone. Tá bom. Mas agora. Vou chegar no buraco aqui. Ah, tu? Não, não. Então, vamos embora. Ramei, cara. Ei, Ramei. Ei. Tá escurando, não. I've got a little surprise for you. Well, I've got a perfectly adequate surprise for you. Okay. Your surprise has greatly enhanced my surprise. Somos o ar. Obrigado. É o som tá doido. Muitas vidas. Agora é mais você. E agora? Tá bem ligado. Ah, joguei. Sentado. Ei. João Vitor! Diabo, que doido foi. Oh.
Aproveite. Alexandre, mãe dele mata você. Vê se aprende. Suada.